Mas está na hora do Senhor produzir um grupo de vencedores. Não mais um, outro, mas um grupo. Você quer fazer parte? A igreja está gestando esses vencedores. É aqui que se acha grávida essa mulher. Você, esse feto em formação, o filho varão, vai nascer no nosso meio. Você quer fazer parte? Viu-se outro sinal no céu, e eis um dragão grande e vermelho, com 7 cabeças, 10 chifres, e nas cabeças 7 diademas. Esse dragão era uma pequena serpente em Gênesis 3. Ele comeu tanto sangue, devorou tanta carne, ele se tornou um dragão grande, vermelho de sangue, e não se sacia de sangue de homem, com 7 cabeças, 10 chifres, e nas cabeças 7 diademas. Eu não vou detalhar sobre isso. A sua cauda arrastava a terça parte das estrelas do céu, que são os anjos caídos, e as quais dançou para a terra, e o dragão se deteve em frente da mulher que estava para dar luz, a fim de lhe devorar o filho que nascesse. Existe uma batalha espiritual aqui. O filho varão está para nascer. Esse grupo de vencedores está para nascer. Mas o dragão quer devorar. O dragão não quer deixar nascer. A hora que nascer, ele quer devorar. Por quê? Porque ele sabe que é o filho varão que vai tirar o seu trono. O filho varão é que vai derrotar Satanás. Nasceu-lhe, pois. Nasceu-lhe, pois. Um filho varão que há de reger todas as nações com cetro de ferro. E o seu filho foi arrebatado para Deus até o seu trono. Irmãos, quando surgir o filho varão, pronto para nascer, e quando nascer, vai ser arrebatado diretamente para o trono de Deus, ao terceiro céu. Oh, como eu quero pertencer a esse grupo. Vale a pena hoje, irmãos, qualquer sofrimento. Vale a pena hoje pagar o nosso preço. Gasta sua energia nisso. Gasta seu tempo nisso. Gaste seu dinheiro nisso. Seja um vencedor. Seja parte do filho varão. Porque antes da grande tribulação, o filho varão será arrebatado ao trono de Deus. E a partir de então, virá juntamente com Cristo, na sua parousia durante 3 anos e meio. Durante a grande tribulação, nós seremos esses seus anjos vindo juntamente com Cristo. E no final dos 3 anos e meio, vamos estar juntamente com Cristo no tribunal de julgamento sobre todos os santos. Ou você quer ficar aqui na grande tribulação? A mulher, porém, fugiu para o deserto, onde lhe havia dado Deus, havia Deus preparado lugar para que nele a sustentem durante 1260 dias. Quantos são 1260 dias? São 3 anos e meio. A mulher é a totalidade do povo de Deus, tirando o filho varão, que terá sido arrebatado ao terceiro céu. Então, essa mulher, a totalidade dos filhos de Deus, fugirá do centro do furacão, que provavelmente será ali no Oriente Médio, Europa, e virá para América do Sul e principalmente Brasil. Porque o Brasil, Barzilai, você, Barzilai, amém,
você vai sustentar, ou você vai ajudar, tudo que você fizer hoje vai ajudar a sustentar os filhos de Deus aqui no deserto, no tempo que eles mais precisam. Senhor Jesus. Versículo 13. Quando, pois, o dragão se viu atirado para a terra, perseguiu a mulher que dera à luz o filho varão, e foram dadas à mulher as duas asas da grande águia, para que voasse até o deserto ao seu lugar, aí onde é sustentada durante um tempo, tempos e metade de um tempo, fora da vista da serpente. Irmãos, aqui é o deserto. Durante 3 anos e meio, Deus está preparando hoje esse lugar para receber os filhos de Deus, para que fujam da grande tribulação, fujam da vista da serpente. Então a serpente arrojou da sua boca, atrás da mulher, água como um rio, a fim de fazer com que ela fosse arrebatada pelo rio. A terra, porém, socorreu a mulher, e a mulher abriu a boca, engoliu o rio, e o dragão tinha, que o dragão tinha arrojado da sua boca, irou-se o dragão contra a mulher e foi pelejar com os restantes da sua descendência, os que guardam os mandamentos de Deus e os que têm testemunho de Jesus. Aqui tem duas classes de pessoas: os que guardam os mandamentos de Deus, de Israel, e os que têm testemunho de Jesus, a igreja. E se pôs em pé sobre a areia do mar. Isso coincide com Daniel 9. Daniel 9, vamos olhar rapidamente. Ó Senhor Jesus, você está disposto a consagrar a tua vida, o restante da tua vida para o Senhor? Não vale mais a pena viver para nós mesmos, irmãos. Versículo 24. 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo, o povo de Israel, e sobre a tua santa cidade, Jerusalém, para fazer cessar a transgressão. Algum momento tem que cessar a transgressão. Para se dar um fim aos pecados, muitos pecados, para expiar a iniquidade, para trazer a justiça eterna. Aleluia. Para selar a visão e a profecia e para ungir o santo dos santos. Sabe, entende. Desde a saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém, até o ungido ao príncipe, 7 semanas e 72 semanas. As praças e as circunvalações se reedificarão, mas em tempos angustiosos. Quer dizer, Daniel, Deus usa Daniel para profetizar que o tempo que resta na história de Israel era contado a partir da ordem que se deu para restaurar Jerusalém. Nós sabemos que Neemias voltou para restaurar a cidade de Jerusalém. As portas estavam derribadas, não adiantava ter sido restaurado o templo, mas a cidade estava desolada porque não tinha proteção, não tinha os muros. Então foi dada a ordem. E entre a ordem e o término da obra, com as circunvalações, que são as valas ao redor da cidade e os muros, levou-se 7 semanas, aqui são 7 semanas de anos, 7 vezes 7 anos, são 49 anos. Com 49 anos, desde a ordem até o término da restauração da cidade de Jerusalém, são 49 anos. E depois, mais 62 semanas, desde o término da reconstrução de Jerusalém até a morte do ungido, são 434 anos.
até a morte de Cristo. Amém? E depois disso, resta mais uma semana. Porque a partir daquela profecia, para o povo de Israel, a eles foram determinadas 70 semanas. 70 semanas são 70 vezes 7, 490 anos. Já se passaram as 69 semanas. Faltam ainda uma semana para o povo de Israel. Essa uma semana, esse tempo está interrompido no momento em que a igreja está em ação. Agora, irmão, nós estamos no palco. Nós estamos em jogo. Povo de Israel, o seu tempo, sua história não está sendo contado. Mas quando chegar no final dos tempos, o que vai acontecer? Versículo 26. Depois das 62 semanas, será morto ungido e já não estará. E o povo de um príncipe que há de vir destruirá a cidade e o santuário, e o seu fim será num dilúvio, e até o fim haverá guerra, desolações são determinadas. Quer dizer, isso já está relatando a última semana. Na última semana, alguma coisa de muito horrível vai acontecer, ligado à história de Israel. Mas quando vai acontecer? São sete semanas de anos, são uma semana toda, que são 7 anos. Versículo 27. Ele fará anticristo, ele é anticristo, ele fará firme aliança com muitos por uma semana, 7 anos. Na metade da semana, 3 anos e meio, fará cessar o sacrifício e a oferta de manjares. Sobre a asa das abominações virá o assolador, até que a destruição que está determinada se derrame sobre ele. Quer dizer, o anticristo fez acordo, fez aliança até com Israel, e no meio dos 7 anos, interrompe, ele quebra essa aliança, ele mesmo faz cessar todo tipo de sacrifício no templo de Israel, e ele colocará a sua própria imagem, a imagem da besta, ali no lugar, e começará a grande tribulação. Irmãos, tudo isso vai acontecer. E as coisas estão acontecendo, caminhando para isso.